O país agradece. Ouvi é? dizer que vais tirar um benga com a tropa do fogo. Estou aqui já a falar com o Dani Fox Bombástico, né? Tá vendo, país? Esse som que eu vou fazer, né? Que vamos tirar, né? É um som que vai bater mais que boi de música, né? Mais que boi de cantores que estão no anonimato. Esse ano deixa o ir do creme, que estão sempre a cantar na rocha. Esse é benga. Fala sério, meu velho. Dai no cheirinho. Vai dar um cheirinho? Dai no cheirinho do benga, velho. Ninguém fala nada. Só assim, ninguém fala nada. Esse som é o silêncio. Só esse silêncio já está a tocar mais que boi de trade. Tá vendo? Você já sabe. O coro mesmo, só assim, você rima, depois pausa. Silêncio. Esse é o silêncio. Epa, o durista do creme, o famoso do creme, se preparem. Dando toque bombástico, fiquem ligados aí, não saem daí. Então, isso é tudo que temos para dizer, pessoal. Fiquem ligados. O país agradece. Vídeo Tropa do Fogo em silêncio. Silêncio. Tudo nosso. Silêncio.